Bom, acabei de ver o trailer, né, do Game of Thrones, do promo, na verdade, né, não chega a ser um trailer, né, cara, foi ok, né, não tem nada que dizer, cada um, né, que só mostrou, assim, o óbvio, né, que vai ser a Daenerys, o Jon Snow, a Sansa, todo mundo brigando pelo Trono de Ferro, enquanto os andantes brancos, né, tão caminhantes brancos, eu depende do que vocês falam, né? White Walkers estão vindo, né? Mostra ele no finalzinho, né? E mostra que o inverno chegou bravo, né? Que a Sansa tá respirando gelo, né, cara? Muito bom, né, bicho? E assim, o que eu espero da temporada, cara, eu espero a melhor temporada de Game of Thrones, né? A sexta já foi uma das melhores, né? A sexta temporada. Então eu acho que vai vir outra temporada fora, tudo bem que não tem tanto episódio, mas vai ser focado, né, pra gente saber o final dessa história. Vai ser um, como é que se diz, né, um caminho reto para o oeste, para o Trono de Ferro, né? Então eu espero que essa temporada seja do caramba, né, e só tô enrolando. Até mais vocês e obrigado.